Com relação à gestão de vocês, o que, que vocês sugerem hoje de gestão de banca? Vocês têm alguma coisa que vocês pod podem sugerir ou alguma coisa que vocês aplicam na metodologia de trabalho de vocês? Como é que funciona hoje? É, então Caramba. essa coisa de, de gestão, inclusive foi até sobre minha palestra do, do Bet Masters, né? Que eu acho que é muito importante também a pessoa se autoconhecer, porque às vezes a gestão que eu uso pode ser a gestão que não vai funcionar para você. Né? Eu acho que tem muito disso da forma que você trabalha, o seu ritmo, se você é um apostador mais agressivo, se você é um apostador mais conservador. Porque eu, por exemplo, eu utilizo uma gestão de 50 unidades. E tenho ali minha unidade fixa, variável para algumas outras, né? Para certos métodos. Só que é o que funciona para mim. Só que às vezes a forma que eu trabalho pode ser que, que não funcione para outra pessoa, né? Então acho que a pessoa tem que muito estudar os seus números, estudar os seus campeonatos, estudar é, o seu volume de, de jogos também, porque às vezes tem gente que faz uma aposta por dia. Então, não tem sentido uma pessoa dessa trabalhar com a gestão de 100 unidades, por exemplo, porque né, o, o retorno vai demorar muito mais para vir, porque é um volume muito baixo de apostas. Mas tem gente que faz coisa de 20, unidade, de, de 20 apostas por dia, por exemplo. Se você trabalhar com uma gestão de 30 unidades, 40, pode ser que já seja muito arriscado. né? Então, eu acho que essa coisa de se autoconhecer e conhecer a sua forma de trabalhar é muito importante. É muito mais de cada um, você fala, eu, né? Eu acredito que sim. E para você, Lucas? É, eu concordo com, com o que ela falou, principalmente assim, para quem tá começando e não sabe o caminho que vai seguir, eu recomendo muito essa esse ponto que ela citou do volume. Eu acho que para você que tá começando a criar uma gestão agora e não sabe por onde começar, é estudar o seu volume de entrada. Então, se você faz muita entrada, você precisa de uma gestão mais longa, porque quando você tiver uma bad run ali, provavelmente seu psicológico não vai estar tá totalmente preparado ainda. Então, se você tiver uma gestão curta, você vai ver seu capital indo embora e é aí que você entra em desespero, sai do método, investe onde não deve investir para tentar buscar. É... E se você tiver uma gestão maior, você consegue lidar com isso um pouco melhor, né? Então, acho que é é uma evolução, é o que ela falou, né? Se autoconhecer, saber o ponto que você entra em, em tilt, né? Como falam, que você perde um pouco do equilíbrio emocional, essas coisas, entra tudo isso. Mas se você tá criando uma gestão agora, acho que o volume é um dos pontos mais importantes a ser observados, para você ter a exposição certa no mercado, né? Não sair investir sua banca inteira em um dia só, e, enfim. Né? É o que a gente até estava falando de certo e errado, né? Eu, por exemplo, quando eu comecei, eu achava que era errado, por exemplo, uma pessoa ter um limite de isso perda eu ia e ganho é, né, no eu diário. Posso perguntar isso? Então, porque eu no começo eu falava que é absurdo. Se você tem tantos jogos para poder aproveitar, por que que você vai ficar se limitando? Às vezes, o dia que você tá ali, né, no seu potencial alto, tá tudo dando certo, você vai deixar de ganhar e aí no outro dia você vai acabar perdendo, né? Poderia ter criado essa gordura. Só que isso é como eu funciono. que eu tenho um controle que se eu perder 20 unidades no dia Uh, ok, tipo, né? É algo desperador. <laughs> é, <laughs> é, algo tá errado, né? Mas, né, dando um exemplo assim, esdrúxulo, mas querendo ou não, eu sei que ali tá parte do meu método. Então, pra mim, tranquilo, eu vou terminar meu dia ali, tudo certo, beleza. Mas tem gente que não aguenta, então. Eu acho que a pessoa entra nessa parte também de se autoconhecer, porque tem gente que precisa ter um limite diário, né? Senão começa a fazer loucura. Então, essa coisa de não ter o certo e o errado mesmo, porque. Às vezes a pessoa precisa ter esse limite de, de ganho e de perda exatamente para conseguir fazer com que a gestão de banca dela continue né, sobrevivendo. Então a pessoa tem que muito prestar atenção nisso também. né O que é, que é saudável para ela trabalhar e o que, é que não é. Para mim não funciona essa coisa de limite, mas pode ser que para outra pessoa só sirva se for desse jeito.